Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um podcast do Renan. Eu sou esse Renan e hoje mais um convidado incrível para você se divertir e ter muita informação e principalmente se inspirar. O cara hoje é inspiração para todo mundo em várias áreas da vida dele. Eu quero que vocês conheçam e deem as boas-vindas. Meu amigo aqui, Francisco Sanini, meu irmão. Renanzão, satisfação enorme estar aqui com você, no seu podcast, com seus ouvintes, seus espectadores. É sempre legal poder trocar ideia com a galera de Guará. Eu sou fã de podcast. Da hora. Né? Sou absolutamente fã. Eu costumo dizer que podcast é hoje um novo rádio, né? Verdade. E eu venho de uma família que tem todo esse vínculo, não só com o jornalismo, mas com o radialismo também, né? Uma das primeiras rádios aqui do Vale foi fundada pelo meu avô, uhum. Né? A Rádio Clube foi fundada pelo meu avô, o velho Chico Sanini. Chico Sanini. Então, quando eu tenho a oportunidade de participar de podcasts aqui em São Paulo, também recebo muitos convites, é para mim sempre um prazer. E em Guará é muito mais especial. Cara, que legal. Eu fico muito feliz, irmão, por esse laço que a gente tem construindo, né? Te conhecendo um pouco mais. E de cara, já te conhecia antes, né? Eu falei, cara, esse cara precisa estar aqui. Precisa fazer parte desse leque de convidados desse podcast. Mais uma vez, obrigado pela sua presença, pelo seu tempo. De cara, eu peço para você não sair daí, tá? O podcast, Francisco, ele acontece graças a alguns patrocinadores e apoiadores. De cara, a gente já tem aqui a pastelaria do Zapa. Meu grande amigo Daniel, muito obrigado aí. Se você come um pastelzinho? Difícil, eu acho. Opa! Come mesmo? Cara, excelente pastel. Eleito o melhor pastel da cidade 2022 e 2023. Agradecer também o pessoal da Navalhada. Inclusive, o meu convidado aqui ganha um corte lá na Navalhada. E você que está ouvindo, tem desconto na Navalhada em 25% de desconto para fazer corte de cabelo, piercing e tatuagem também, com meu amigo Gnomo lá. Você não tem tatuagem, né, irmão? Não. Nem gosta? Não. Eu não acho que eu não vou falar agora, senão eu vou atrapalhar o seu podcast. Você passa a bola pra mim, eu falo demais, cara. Então eu vou atrapalhar a sua propaganda, segue aí, depois a gente fala dessa tatuagem. Senão já vou contar uma história aqui, né? Vai ficar muito longo. Eu vou querer saber dessa história aí então, tá? E eu tenho um grande parceiro meu também aqui, eu quero saber se ele tá online por aí. Tá aí? Opa, tamo aí, meu amigo. Como é que tá? Vamos mais um podcast junto? Conta pra mim aí, cara. Tamo junto. Eu quero falar pra você, Renan, a Black Friday acabou. Mas para quem é ouvinte e assiste aqui o podcast do Renan, ainda tem um desconto aí na Carrec para sua produção de podcast, vídeo institucional, vídeo para sua empresa, vídeo para o seu negócio, para melhorar. E se você quer um podcast com toda essa estrutura, 3 câmeras, câmeras de backstage e também fazendo filmagem de drone com 10% de desconto para os ouvintes aqui do podcast do Renan. Só que no podcast do Renan você tem todo realmente esse suporte, tá? E qualidade também, tá bom? Então sejam bem-vindos. Eu quero agradecer o último patrocinador nosso, que é o Nelson, do Terraço Pizzaria e Mercadinho Terraço. Muito obrigado. Então fique agora com esse convidado nosso fantástico, que é Francisco Sanini. Irmão, todo mundo te chama de Francisco Sanini? Ou acaba pegando o apelido do vô? Ô Renan, não, na verdade eu falo que eu tenho vários nomes, né? A Paola falou, eu vou falar com o Fran, vou falar com o Fran, Fran. Varia um pouco, a galera mais íntima é Fran. Pegou o lado da família, né? Na família eu sou Fran. Legal. Vem de Francisco, virou Fran. Geralmente Francisco ou vira Chico, Chiquinho. Uhum. E lá em casa eu desde pequeno sou Fran e aí... Obviamente que os amigos que convivem mais de perto comigo acabaram pegando também esse nome. Algumas pessoas aí mais distantes, eu acho que o Francisco é o que eu menos sou chamado. Umas pessoas que não têm tanto vínculo, que estão chegando e tal, começo pelo meu nome, né, Francisco. Muita gente me chama de Chico, que é, também um nome que eu gosto. E uma galera me chama de Chiquinho. E no universo profissional, isso. Eu sou Sanini. Ó, mentira. Entendeu? Então, na polícia, né? Eu sou delegado de polícia, já me apresentando para os seus espectadores. E na polícia é muito normal que o policial seja chamado pelo sobrenome. Uhum. Então, Francisco Sanini acabou ficando na polícia Sanini. E aí eu acabei levando também
o meu sobrenome para o meu universo acadêmico, né? Porque eu também sou professor, e aí, como eu também sou autor de livros, né, jurídico, né? Quando eu falo que eu sou autor de livros, a galera fala, ah, você já escreveu um romance, não é nada de romance, não é nada de... É só livros jurídicos, e aí quando a gente faz citações, né, quando alguém cita um estudo meu, por exemplo, sempre cita o sobrenome, então fica muito marcado o sobrenome também. Então eu acabei que eu virei professor Sanini também, uhum, na minha área acadêmica. Então você vê que tem para todos os gostos, total, viu, Renan? Se dá um suviadinho, já olha já. Não, porque... se fizer psiu, eu olho. Tipo isso. Irmão, e conta para mim, cara, o Francisco, você veio de uma família de comunicação, radialista e tudo mais. Da onde saiu a ideia de ser polícia? Tem parente polícia? Cara, eu vou te dizer que é até engraçado, porque o meu pai, ele é jornalista e engenheiro, né? E trabalhou a vida toda no radialismo, hoje ele está aposentado, mas sempre foi muito ligado a essa parte da comunicação. Eu entendo que meu pai seja um grande comunicador, meu avô, né, eu falei aqui, já fundou uma das primeiras rádios do Vale do Paraíba, então a gente tem toda essa pegada, tios também. A minha irmã é publicitária, então ela também tem uma pegada muito forte em comunicação. Legal. Mas meu pai sempre me influenciou. Eu digo, a gente ainda falava aqui há pouco, né, nos bastidores, de como a gente acaba sofrendo a influência dos nossos pais, né, da nossa família. Você falou de ancestrais, né, alguma coisa assim. E, de fato, a gente sempre acaba sendo um pouquinho, não só dos nossos pais, das nossas famílias, mas das pessoas que nos cercam, né? Eu sempre digo isso, que a gente é uma média. Pessoas que nos cercam. E quanto mais você se cerca de pessoas, acho que Henry Ford falava isso, né? Cerque-se dos melhores, porque eles farão com que você pareça melhor do que você é. Então eu sempre procuro tá bem acompanhado. E o meu pai sempre me influenciou muito nessa parte de formação profissional. Desde pequeno ele falava para mim, para minha irmã, para a gente seguir a área do direito. Então eu sempre fui influenciado por ele nesse sentido. Mas, embora eu tenha tido essa influência, eu acho que foi a fome com a vontade de comer. Porque teve um empurrãozinho do meu pai, mas ao mesmo tempo eu acho que eu sempre tive essa pegada um pouco ligada ao direito, influenciado por filmes. Eu lembro quando eu vi Advogado do Diabo com Keanu Reeves, isso foi muito marcante para mim. E quando eu comecei a faculdade de Direito, eu fiz faculdade aqui em Lorena, na Unisal. E quando eu fiz a faculdade de Direito, eu, desde o princípio, eu queria ser advogado. Eu ia te perguntar isso mesmo, você chegou a pensar nisso? O meu foco sempre foi advogado, eu tinha uma influência muito grande dessa parte de cinema e tal. Sempre fui um cara articulado também para falar. Falei, meu, acho que essa é a minha área, vou ser advogado, vou fazer os júris, não vou perder nenhum. E essa era a minha pegada. Só que ao longo da faculdade, sobretudo nos dois últimos anos, né, a faculdade de Direito são 5 anos, nos dois últimos anos, do terceiro para o quarto, eu tranquei minha faculdade e eu fui morar nos Estados Unidos. Eu morei 1 ano em Washington, D.C. Caramba! Fui fazer um intercâmbio, né, aprender inglês e viver toda a experiência de uma vida fora do Brasil, né, outro universo, outro ambiente, tudo muito diferente. Foi um período muito legal para mim. Quantos anos você tinha, irmão? Eu fiz 21 lá. Eu lembro porque eu não podia beber, né, daí eu acabei fazendo 21 lá, e a partir dos 21, caramba, lá nos Estados Unidos você pode beber. Então eu fui entre 20 e 21 anos. E foi, como eu estava dizendo, um período muito legal para mim, de muito amadurecimento, onde eu qualifiquei muito a minha disciplina. Sozinho? Eu morei com um tio, eu tenho um tio americano, e aí ele me recebeu na casa dele. Eu estudava numa escola ali da região e trabalhava na empresa dele. Ele tinha uma empresa de demolição. Nos Estados Unidos, tudo, diferentemente daqui, onde é feito tudo concreto lá, tudo... Então, tudo é quebrável. Então, eu falo, demolição era tudo na mão, né? Basicamente, tudo na mão. Aí, eu fiquei esse ano todo lá estudando, trabalhando, estudando inglês.
trabalhando com ele na empresa, mas também estudando direito. Entendeu? Porque eu levei meus livrinhos de direito, porque eu não queria ficar, perder muito da parte parar jurídica, tempo, da né? essência jurídica. E aí quando eu voltei, já com uma outra mentalidade, super disciplinado, focado, foi realmente uma mudança muito grande para mim essa viagem. Aí uma professora, que era concursada, ela era procuradora do INSS, procuradora federal, né, que a gente fala, e ela me chamou no final da aula, eu já bem mais focado, né, nos estudos. Com toda a pessoa. E aí um aluno que já começou a se destacar mais, a professora me chamou no final da aula e falou: ô Francisco, você não pensa em carreira pública? Você nunca pensou em prestar concurso? Pô, porque é legal aqui, ó. Começou a expor para mim, porque eu tô com 41 anos, ô Renan, eu tô com 15 anos já como delegado. Então, louco lá atrás, na minha faculdade, não era esse boom que hoje a gente tem no universo dos concursos. Hoje, boa parte dos alunos que entram na faculdade de Direito já tem foco, já tem uma pegada em concurso. Na minha época não era assim. Então eu não tinha tanto conhecimento sobre essa área pública. E aí, a hora que ela falou isso para mim, mudou, abriu a minha mente. Eu falei, meu, eu acho que é isso. Ela falando de todo lado bom da carreira pública, né? Bons salários, estabilidade, qualidade de vida, etc, etc. E aí acabei que eu falei, meu, vou focar nisso, até porque eu sempre quis também ser professor. Que legal. Então, acabou que conciliou essas duas coisas. E para eu ser professor, eu falei, meu, primeiro eu vou focar em concurso, para eu ter um cargo que já me dê uma estabilidade. A mudar a vida já. Mudei totalmente. E daí, depois de passar em concurso, eu foco na minha vida acadêmica, na minha carreira acadêmica. E foi isso. Eu virei a chavinha depois desse papo com ela. Os dois últimos anos de faculdade eu já fui super dedicado, ainda mais, né? Eu não era tanto nos três primeiros, mas depois esses dois últimos, depois que a gente conversou, eu me tornei um aluno muito focado. Quando eu me formei, eu me mudei para São Paulo. Olha como que era diferente, né? Hoje, né, eu trabalho com concurso público, e hoje os cursos são todos online. A gente praticamente não tem cursos presenciais para preparação de concurso. Então, eu tive que vender, eu tinha um golzinho na época, eu vendi o meu carro, me mudei para São Paulo para poder fazer cursinho lá focado em concurso. Só que eu não tinha nada, nenhuma carreira específica na minha cabeça. Claro. E aí, num primeiro momento, eu foquei nos concursos para delegado. Porque para juiz, promotor, eu precisava de anos de experiência. Falei, como eu não vou ter isso aí, delegado não exigia a época. Escrivão eu comecei, tinha também? Tinha, escrivão, investigador poderia, mas daí, como eu já tinha formação em direito, né, que é exigido para o cargo de delegado, eu já fui direto com foco na carreira de delegado, comecei a prestar os concursos para delegado de polícia, prestei um concurso em Santa Catarina, né, para delegado de polícia de Santa Catarina, acho que foi um dos poucos concursos que eu prestei fora de São Paulo. Prestei um no Rio de Janeiro também, mas esse Santa Catarina foi muito emblemático para mim. Por quê? Eu falo muito, porque eu percebi que eu precisei fazer uma mudança de rota, porque eu percebi algumas falhas na minha preparação, algumas falhas no meu estudo. Então, por isso que eu sempre digo para aluno o quanto é importante a gente se preparar treinando, né? Fazer questões, fazer provas, sentir o clima de uma prova, porque muita gente às vezes está preparado e afina, né? Sem dúvida. Como no esporte, às vezes treino é treino, jogo é jogo e muita gente afina no jogo. E essa prova de Santa Catarina, para mim, foi emblemática, porque, primeiro, era um cargo que eu queria bastante, ser delegado em Santa Catarina, tinha meus 26 anos, moleque, falei, meu, mas Deus sabe o que faz, Deus sabe o que faz, eu ia acabar me perdendo. Eu digo que um dos motivos, eu conto isso para os meus alunos, um dos motivos de eu ter reprovado nessa prova é porque tinha uma fiscal tão bonita na minha sala, Renan. Eu lembro que ela tinha cabelo preto, olho verde, uma bocona grandona. Toda hora eu estava fazendo prova, de repente, sabe quando você para olhando para o alto, divagando, pensando, de repente ela estava ao fundo, eu olhava para ela, me desconcentrava. E, de fato, eu perdi muito tempo nessa prova. Foi uma das raras provas que eu não consegui concluir. Uau!
eu fiquei apertado no meu tempo. Então isso foi, já foi uma lição importante também. Ficar torcendo para não ter fiscal bonita na minha sala. Isso. Mas falando sério, eu percebi que o meu estudo estava um pouco desfocado. Por quê? Porque eu estudava muita doutrina. Então, para quem não é da área, eu estudava muito por livros e de maneira muito profunda, que é um estudo que você tem que fazer para as segundas fases de concurso não público. Primeira. Para a primeira, não. A primeira fase é um pouco mais superficial, um pouco mais a letra de lei. Então, eu dei uma mudada na minha estratégia e logo na sequência fui aprovado em São Paulo. Então, eu hoje, dando aula para quem quer prestar concurso para a polícia, para delegado, me perguntam, mas e aí? Como é que foi? Você sempre quis ser delegado de polícia? E eu sempre digo que não. Eu nunca quis uma carreira específica. Eu queria ser professor, como eu falei. Uhum. E aí, eu querendo uma carreira pública, foquei inicialmente na carreira do delegado, não me achava vocacionado. Caraca, achava que eu passaria pela carreira e sairia. Mas, Renan, a hora que eu passei na prova para a polícia, meu primeiro dia no curso de formação na Academia de Polícia de São Paulo, cidade universitária, eu ainda novo, né, acho que eu tinha meus 27 anos, cheguei lá no auditório da Polícia Civil, da Academia de Polícia, colocaram um vídeo operacional, musiquinha da SWAT tocando. A certeza veio. Eu falei, meu Deus do céu, isso aqui é do... Pode falar paravão, paravão. Isso aqui é do caralho. Isso aqui... E a hora que eu comecei os treinamentos, né, curso de tiro, treinamento tático, abordagem policial. Tem uma parada de psicologia também, tudo. A gente tem isso aí, a gente vai qualificando ao longo do tempo, né? A gente tem muitos cursos, porque a gente tem um curso de formação, que é mais básico, e depois você vai fazendo os cursos de aperfeiçoamento, né? Técnicas de interrogatório. Nossa, e por aí vai, a gente vai se qualificando, né? Mas realmente, quando eu comecei a ter acesso à vida policial, especialmente quando acabou o curso de formação, e num primeiro momento eu trabalhava em São Paulo, né? Eu comecei a minha carreira como delegado lá no 100º Distrito Policial de São Paulo, extremo sul. Eu morava ali perto da Avenida Paulista, demorava uma hora e meia para ir, uma hora e meia para voltar. Caramba. Uma região pobre, conhecida até como o Triângulo da Morte. Tinha muita morte na minha região, muitos homicídios. E qual que é o trabalho do delegado, irmão? O primeiro momento quando você se forma, o que é um delegado? Existe um delegado júnior, sênior, master ou não? A carreira é dividida em classes, né? Então você entra aqui em São Paulo como delegado de terceira classe, você avança para a segunda. Hoje eu sou delegado de segunda classe. Legal. Depois você vai para a primeira e pode chegar até a classe especial, que seria a última classe da carreira, seria o topo da carreira, mas a maioria dos delegados nem chega nessa última classe, porque são poucas vagas, né? O natural, quando você sai da academia, é que você tenha um período como delegado plantonista. Você trabalha em plantões. Então eu falo que é uma clínica geral, faço uma analogia com os médicos, o médico que se formou vai trabalhar no plantão. Perfeito. Atendendo tudo que aparece. Que aparecer. Então qualquer ocorrência que aconteça numa cidade vai ser encaminhada para a delegacia e aí vai ter um delegado plantonista para dar essa primeira palavra. O delegado é tipo palavra. Um xerife, é um mini juiz? É isso que é a função dele? É difícil a gente vincular com os Estados Unidos, eu acabei deixando muitos amigos nos Estados Unidos, né? A carreira de delegado ela é bem distinta e é difícil a gente conseguir um paralelo fora do Brasil. Entendi. Porque nos Estados Unidos, o xerife, por exemplo, ele é um cara que ele não tem formação policial, uau, ele não tem formação em direito e ele é eleito pela sua comunidade. Ele é eleito e aí ele atua como chefe de polícia, né? E aí, dentro dessa perspectiva, tem essa semelhança com o delegado. Porque o delegado é um chefe de polícia. Mas, diferentemente dos Estados Unidos, o delegado não é eleito, ele é concursado, tem todo um período de formação, qualificação, tem que ter formação jurídica. Então, realmente, não dá para comparar. Eu acho que eu comparo, pegando, né, fazendo paralelo com os Estados Unidos, seria uma mistura
entre juiz, promotor e chefe de polícia. Caraca. Porque se você praticar um crime aqui agora, então tá ali com o nosso Vinícius, e você se estressou com ele, saiu, deu porrada nele, praticou um crime de lesão corporal. Vai ser conduzido para a delegacia, vai ser acionado a polícia militar, vai ser conduzido para a delegacia. Tá. E aí vai ter um delegado. Ele vai ter que avaliar os fatos, vai avaliar as provas iniciais e ver se é caso de você ser preso ou não. Ah, então, um dos pontos mais importantes da carreira é exatamente dar essa primeira palavra em nome do Estado no que se refere a aspectos penais. Qualquer pessoa que é presa em flagrante é conduzida para a delegacia e quem vai dizer se aquela prisão é legal ou ilegal num primeiro momento é o delegado de polícia. Legal. Tá? Então, eu falo isso eu dou aula nos cursos de formação para delegado, né? Desde 2013, dando aula em todos os cursos de formação, e eu sempre falo, olha o tamanho da sua responsabilidade. É um fardo de uma galera ali, né? Fardo de uma galera. Você muda a vida das pessoas. Você limitar um direito tão importante como a liberdade de locomoção, você tem que saber a dimensão da sua responsabilidade. Então, eu acho que esse é um dos aspectos mais importantes do delegado. Então, você pode decretar, de fato, a prisão de uma pessoa, coisa que, em regra, só quem faz é juiz. Por isso que tem esse vínculo com a carreira do magistrado. Uhum. Né? Então, nos Estados Unidos, por exemplo, a gente não tem essa figura. Né? A gente não tem autoridade com esse poder. Né? Então, por isso que aqui, diferentemente de outros países, o cargo de delegado como chefe de polícia, com formação técnica na investigação criminal, com formação jurídica, eu particularmente entendo que o nosso modelo ele representa um avanço, ele é bem melhor em relação a outros modelos, uhum. onde, por exemplo, quem comanda a investigação é o Ministério Público. Nossa. E não a polícia. Então, o comando da investigação, que é a essência da carreira do delegado de polícia, é comandar a investigação. Né? Eu te dei um recorte aqui de uma parte que envolve situações de prisão em flagrante, sim. O que é muito emblemático. Né? Oh, mataram... Tive um caso aqui que eu atuei, o prefeito da cidade de Putim foi assassinado em plena praça pública. Quem que atendeu esse caso? Eu. Você. Então, poxa, a pessoa que matou vai ser encaminhada para a delegacia. Quem vai decidir se ela vai ser presa ou não é o delegado. Então, é um briga de marido e mulher. A gente tem muito aqui, tristemente, né? Inclusive, você falou uns dados, né, recentemente... A violência doméstica está aumentando. Desde a pandemia, a gente teve um incremento nas estatísticas de violência doméstica. Né? E esses dias até publiquei, deu uma repercutida aqui na nossa região, porque eu tive um plantão que foi bem, bem distinto para mim, porque eu peguei de ponta a ponta só casos de violência doméstica, que é muito raro. Plantão tem muita, é muito normal casos de violência doméstica. Mas, ultimamente, a gente tem tido bastante caso. E nesse plantão meu aqui em Guará, foi basicamente... Guará é parecida, né? Só violência doméstica. E no, então, no seu know-how, irmão, você acha que as mulheres estão tendo mais coragem? Porque eu acredito que, sim, do meu ponto de vista, tá? Estão tendo mais coragem, estão tendo mais liberdade de tomar essa atitude. A gente viu o caso da Ana Hickman, por exemplo, né? Ela... passa isso por anos. Eu acredito que não é uma coisa que se tornou cotidiano agora na pandemia. Pode ter intensificado um pouco mais. Sim. Mas eu acredito que as mulheres estão mais corajosas. Né? Eu acho que passa muito por uma política de conscientização. Né? As mulheres, eu acho que estão cada vez mais se fortalecendo. Fortalecendo as dores. Se fortalecendo nas dores. Né? Porque, veja, a Lei Maria da Penha, ela não caiu do céu. A Lei Maria da Penha, ela vem por conta das estatísticas que mostram que no ambiente doméstico familiar, a mulher é muito vulnerável. Então, é essa vulnerabilidade da mulher que fez com que o legislador se mexesse depois de anos, né, de inação. É uma lei nova, O Brasil era de 2006 já. Mas só para você ter uma ideia, o Brasil foi condenado no âmbito internacional por não adotar medidas legais para prevenir e reprimir a violência doméstica. Caraca. Tem o caso a Maria da Penha,
se não me engano, Maria da Penha Fernandes, o nome dela, ela foi vítima de uma dupla tentativa de homicídio praticada pelo seu companheiro, ficou tetraplégica e demorou quase 20 anos para que ele fosse de fato condenado. Então, essa demora de uma resposta da nossa justiça fez com que o Brasil fosse sancionado e, em decorrência dessa sanção, vem a Lei Maria da Penha. E ela traz muitos mecanismos protetivos, né? Existe uma confusão, muita gente não entende, acha que a Lei Maria da Penha é uma lei que trata de crimes. Ela não é uma lei que tem foco criminal. É uma lei que ela traz mecanismos de proteção às vítimas. Tá? Então, a ideia é, sobretudo, prevenir e, ao mesmo tempo, recrudescer, né? Criar mecanismos para que a violência seja mais bem reprimida, digamos assim, que a resposta seja mais rigorosa. Né? Então, ela impede vários benefícios legais para os autores de crimes. Então, eu acho que com a Lei Maria da Penha e essa conscientização das mulheres, eu acho que as redes sociais ajudaram muito as mulheres a também se sentirem mais à vontade. Eu acho que aquela situação de vergonha que a mulher tinha de ficar envergonhada mesmo de sofrer a violência dentro de casa, de não sentir a vontade para delatar isso. Ficou até medo mesmo. Né? Medo também, medo. Não confiança na justiça. Isso é fato. Né? Isso é fato. A acessibilidade à justiça talvez era um pouco mais complexa. Hoje, aqui em São Paulo, a gente tem a DDM online. Então a mulher consegue entrar na internet, ela consegue fazer um boletim de ocorrência, solicitar medidas protetivas, tudo pela internet. Né? O marido está ali na cozinha e ela está lá fazendo um BO, noticiando que está sofrendo uma violência, para que a polícia possa adotar as providências cabíveis. E como é que, só uma dúvida, como é que funciona o processo? A mulher vai lá, denuncia o marido dela, o que acontece dali para frente? Ela está sofrendo agressão dentro de casa. Aí qual que é o passo da polícia para frente depois dessa denúncia? A gente tem alguns cenários, né? Se porventura a mulher acabou de sofrer uma violência, então houve uma situação de flagrante, ela foi agredida. Sim. Se ela aciona a polícia militar se desloca até a casa da vítima, a polícia vai capturar o agressor, vai conduzi-lo à delegacia de polícia. Ele vai ser preso em flagrante. Então a resposta é imediata. Eu brinco, porque a gente conversa muito com os agressores, né? Infelizmente, a maioria dos casos envolvendo ou uso de álcool ou uso de bebida. Então, a violência doméstica está muito vinculada... Álcool ou droga. Então, a violência doméstica muito ligada a álcool e drogas. E aí, muitas vezes, sujeito sob efeito de drogas acaba se tornando um cara mais violento ou sob efeito de bebidas. E, às vezes, quando a pessoa está... O agressor, ele está... em condições que é mais raro, né, que não está sob efeito de nenhuma substância, a gente tenta desenvolver uma conversa e eu sempre falo, olha, hoje, e isso é muito ilustrativo, você não pode chamar sua mulher de gorda. Nossa. Porque você ofender a sua mulher, chamando-a de gorda, caracteriza uma violência moral, que caracteriza um crime contra a honra, mais especificamente um crime de injúria. Os crimes contra a honra, de um modo geral, eles não admitem prisão em flagrante, mas no âmbito da Lei Maria da Penha, sim. Caralho, irmão. Então, chamou sua mulher de gorda, feia, ela chamou a PM conduzia até a delegacia, você vai ser preso em flagrante. E muitas vezes o cara que você fala isso pra ele, às vezes ele nem sabia, né? O cara acha que uma ofensa talvez que não dá nada pra ele, né? É que é raro uma mulher também acionar a PM e exigir providências nesse cenário. Isso é importantíssimo a gente falar aqui, cara. É muito pedagógico, né? Exatamente. É muito pedagógico. Muitas mulheres, tenho certeza, não tinham noção disso. Com certeza. E eu, infelizmente, cara, eu sou um cara hoje que eu sou chato. Eu sou aquele amigo que, tipo assim, chama você de canto e fala assim, Francisco, acho que você deu uma excedida, cara. Eu acho que não é assim, cara. Inclusive, ontem eu recebi uns parceiros lá no café, eles estavam tentando... Muito bom o seu café, viu, Renan? Você passou só lá, fazendo... A primeira reunião nossa foi lá. Muito bom, cara. Muito legal. Ainda quero levar a patroa lá pra conhecer. Por favor, cara. Passam lá, vocês vão conhecer. Muito legal. Recomendo pra todos os espectadores aqui, porque realmente vale a pena. Mater e café. É. E assim, cara, houve ali, naquela conversa, que estavam me mostrando um produto. E houve da parte da moça...
uma elevação de voz, até, cara, baixou o cara ali, tipo assim, eu não quero ser tão específico assim, mas não sei se, tá, se eu tô conseguindo ser claro. Mas houve da parte dela um tom um pouco agressivo com ele, que o cara se sentiu acuado, assim, numa negociação. Você tá mostrando um produto, eu como tenho uma parte comercial muito forte dentro de mim, isso não se faz. Depois, cara, quando eles foram embora, eles me pediram opinião. E eles eram um casal? Eram um casal. Ah. Falei, Renan, e aí, o que você achou? O que você acha que pode virar? Você acha que pode dar certo? Falei, cara, acho que pode. Fiz algumas pontuações ali comerciais, mas eu falei pra ela, falei assim, cara, vamos corrigir só esse comportamento seu? Porque eu acho que você invadiu... Constrangedor, um pouco, né? Invadiu um pouco o espaço do seu companheiro e não ficou legal. Pra mim, né, que tá vendo de fora isso, passa uma desordem aí na sua família, no seu relacionamento. Então, às vezes, volto a falar. A Ana Hickman, por exemplo, a gente já via sinais do cara com esse tipo de comportamento. Sim, sim. Então, eu acho que é igual uma pipa. A última fitinha da rabiola lá, se você ir seguindo, você vai achar a pipa. Então... acho que qualquer sinal nesse aspecto, que seja de gorda, que seja de boba, que seja de burra, eu acho que é inevitável a pessoa já acionar alguma coisa, cara. Por quê? A gente falou até no podcast aqui que o ruim, né, é o silêncio dos bons. A gente tem visto muito mal ganhando voz e os bons se calando, sofrendo com tudo isso. É triste. Então é bacana você dar esse tipo de informação pra gente. Sim. Porque, cara, isso vai servir de arma, com certeza, para muitas mulheres. Renan, hoje a Lei Maria da Penha, ela é, de fato, muito protetiva. Ela é muito protetiva. Esse exemplo, eu acho que ele ilustrativo, porque talvez seja a coisa mais... rotineira. Não tão rotineira. A rotina, infelizmente, é mais grave até. O que chega para a gente, via de regra, são as agressões. Uau. Então, o que a gente tem de mais comum é agressão e ameaça. Entendeu? Quando vem crime contra a honra, que representa as ofensas, geralmente já vem, no mínimo, com uma agressão ou com uma ameaça. Então é a agressão seguida de ofensa. Sua puta, sua vadia, sua piranha. Caramba. Então, geralmente as ofensas, elas vêm já com outras formas de violência. Então, eu gosto de ilustrar que uma simples ofensa, que de simples assim também não tem lá tanta coisa, mas... como modo de dizer, eu acho que é bem ilustrativo. Uma simples ofensa caracteriza a violência moral contra a mulher, caracteriza crime contra a honra e pode dar ensejo à prisão em flagrante, adoção de medidas protetivas de urgência, que eu acho que a grande sacada da Lei Maria da Penha são as medidas protetivas de urgência. Legal. Então, muitas vezes, né, no caso da Ana Hickman, eu não cheguei a ver a última entrevista dela de maneira adequada, mas... ela, quando foi conduzida, foi até um colega meu que atendeu a ocorrência dela lá em, não sei se era Itu, não lembro, sei que o colega entrou em contato comigo, porque eu comentei o caso nas minhas redes sociais. Uhum. E aí ela não pediu medida protetiva, ela foi noticiar os fatos, mas ela não requereu as medidas protetivas de urgência. E aí agora parece que ela falou que se arrependeu de não ter feito esse pedido. E as medidas, elas são muito importantes. Entendi. Porque muitas vezes a mulher pode até não querer que o marido, o companheiro, sofra perseguição na esfera penal. Né? Então, num caso de ameaça, por exemplo, ou de ofensa, a mulher registra os fatos, ela tem um prazo ali de 6 meses para se posicionar, se ela quer que o marido responda criminalmente ou não. Não vou nem ser muito técnico aqui para falar sobre isso. Claro. Mas muitas vezes, ela noticiando os fatos, já pode pedir uma medida protetiva. A lei foi mudada bem recentemente. Hoje, nem sequer você precisa de BO para pedir uma medida protetiva. Então, se você está sofrendo uma violência doméstica ou familiar, você pode ir até a delegacia e requerer uma medida protetiva. Ainda que não haja crime, ainda que você não queira fazer um boletim de ocorrência, mas via de regra é feito, né? E aí a mulher requer as medidas protetivas, impedindo que o agressor se aproxime dela, dos seus filhos, pra isso, do seu local de trabalho. Para isso, ela precisa provar que está sofrendo agressão ou não? A lei, ela é muito emblemática nesse sentido, também recentemente alterada. Hoje, em regra, a palavra da vítima é o suficiente. Uau. Tá? O que é importante fazer essa pontuação, eu sempre digo que as mulheres, elas têm uma responsabilidade muito grande ao noticiar uma violência,
Por quê? É, porque hoje, só a palavra da vítima de violência doméstica é suficiente para a adoção de uma medida protetiva que limita liberdade de locomoção. Né? Então, o agressor não vai poder se aproximar da vítima, não vai poder frequentar determinados lugares, eventualmente pode ter suspenso o seu direito de visita. Então, é óbvio que é uma medida contundente, né? E tomada pelo juiz com base na palavra da mulher. Uhum. Só que temos casos, não só no âmbito de violência doméstica, mas de um modo geral, em que a vítima não traz informações verdadeiras. E no cenário de violência doméstica, uma mentira, ela é extremamente deletéria. Ela traz muitos problemas, porque aí passa-se a questionar a palavra da vítima. E aí outras mulheres que sofrem com isso podem muitas vezes sofrer com esse questionamento. Ali ela tenta deixar bem claro que não, olha, a palavra é o que basta. Mas se amanhã ou depois, é por isso que a vítima precisa ter essa responsabilidade. Saber, se eu fizer mau uso da lei, inventando uma história que não aconteceu, porque acontece, a gente já viu isso. Ela quer afastar do cara, não quer prejudicar. Às vezes o marido terminou o relacionamento, o namorado terminou o relacionamento, e ela, não aceitando isso, ela pode querer prejudicar o companheiro, e aí pode vir a mentir, vai ser, a palavra dela vai pesar, vai ser decretada a medida, e se eventualmente ao longo da investigação se comprovar que os fatos alegados não aconteceram, é óbvio que gera um descrédito para todo o universo. Então, eu acho que toda mulher ela tem que ter essa responsabilidade, saber que eventual denúncia mentirosa pode acabar prejudicando outras mulheres. Tá? Caramba, cara. Mas é raro, tá? Uhum. É raro, não acontece sempre. Mas, eu acho que vale essa atenção. Porque é ônus e bônus. Sim. A lei conferiu às mulheres essa prerrogativa. Olha, existe uma presunção que você está falando é verdadeiro. Então vamos fazer bom uso disso. Uhum. Entendeu? Porque se eventualmente começa-se a verificar vários casos de denúncias vazias, mentirosas, essa lei pode ser invertida. Então a gente tem que saber usar isso com responsabilidade no caso das vítimas. Cara, que é a regra, né? Que é a regra. Cara, o que eu queria tirar uma dúvida, cara, é o seguinte, a gente estava separando aqui agora há pouco parada de delegado, juiz. E o que o investigador se parece com o delegado? Por exemplo, você deu o exemplo do que o cara veio, cometeu um crime, foi para a delegacia, o delegado vai avaliar se vai prender ou não. E é o delegado que chama, às vezes, o investigador, ou o investigador, às vezes, ele está num plano somente de estratégia para prender um criminoso, alguma coisa nesse sentido. Como que funciona essa matemática aí da polícia? Ô Renan, a investigação, primeiro é legal pontuar, né? Esses dias o Capitão Wagner esteve aqui com você. Isso, exato. A Polícia Militar, ela tem um trabalho distinto da Polícia Civil. Show. Então a polícia Militar, ela tem um trabalho que a gente chama de preventivo. Trabalho da PM, eu até acho que você faz uma pergunta para o Capitão sobre investigação, não é a área da PM. A PM só investiga crime militar, praticado por militar, no exercício das suas funções. Não entendi isso, cara. Como assim? Dentro da academia, não é isso? Não necessariamente, mas também. Mas vamos supor que um policial militar, no exercício das suas funções, exigir uma vantagem ilícita. Miliciano, o pessoal chama. Não, que o miliciano seria já dentro dessa cultura, né? Da cultura não, mas dentro do que a gente vem verificando, sobretudo no Rio de Janeiro, os milicianos acabam sendo pessoas que ou integram ou já integraram a polícia e hoje desenvolvem um estado paralelo, né? Um estado paramilitar. Aí é uma organização criminosa. Mas um policial militar que, por exemplo, está ali fardado no exercício das funções, vai numa feira, olha, tem alguma coisa errada aqui na sua banca, para eu não tomar providência, você precisa me dar um dinheiro, entendeu? Então é um crime praticado no exercício das funções, tem previsão no Código Penal Militar, e aí vai ser apurado pela Polícia Militar. Tá? Agora, as infrações normais, né, corriqueiras, o grosso mesmo, é sempre de responsabilidade ou da Polícia Civil ou da Polícia Federal, tá? Que são as polícias judiciárias. Então, quem investiga crime no Brasil? Polícia Civil, Polícia Federal
excepcionalmente Ministério Público de forma direta. Uhum. A Polícia Militar atua na prevenção, é no pré-crime. A ideia é evitar a prática do crime. Por isso que a Polícia Militar é fardada. Uhum. Por isso que a viatura da Polícia Militar é caracterizada. Por isso que o policial militar, ele sai de casa já fardado, entendeu? Porque na medida que ele vai se deslocando do trabalho, ele já está ali identificado, desestimulando a prática do crime. A ideia é essa, você tem um policial aqui, o criminoso tende a não praticar o crime nesse lugar. Então você desestimula a prática de crime. A partir do momento em que houve o crime, opa, o pós-crime já é das polícias judiciárias, dentro de suas atribuições. Em regra, vai ser a Polícia Civil. Aí entra a Polícia Civil para apurar aquele crime que supostamente foi praticado. Quem coordena a Polícia Civil? Delegado de polícia. Tá? Então, o delegado de polícia, ele comanda a investigação e é assessorado ali pelo escrivão de polícia. O escrivão tem mais uma atribuição cartorária, né? Ele que vai cuidar dos inquéritos, ele que vai fazer a papelada, objetos apreendidos ficam sob a responsabilidade do escrivão, ele formaliza as oitivas, esse é o papel do escrivão de polícia. Show. O investigador de polícia, ele já sai mais a campo, né? Hoje, como a gente tem muitas ferramentas tecnológicas de investigação, hoje muito do trabalho investigativo é feito internamente também, por meio de sistemas, por meio de aplicativos, mas o investigador de polícia, ele tem essa função mais investigativa diretamente. Então, eventualmente, ele sai para fazer uma campana, ele sai para cumprir o mandado de busca. Aqui no Brasil, por exemplo, rola igual aos Estados Unidos, de os caras colocar uma van adesivada, isso filmado. Sim, cara, sim, é possível. Rola. Não é tão corriqueiro assim, mas é possível que seja realizado esse tipo de operação, até eventualmente uma ação policial disfarçada. É, tudo isso é possível, inclusive porque tem previsão legal. Existem, como é que chama aqueles caras? Agentes infiltrados. Infiltrados. Sim. Cara, que doideira isso. Um dos meus livros eu trato bem da infiltração de agentes, que é uma técnica especial de investigação. Que legal, irmão. Ela não pode ser utilizada em qualquer caso, uhum. Né, especialmente no enfrentamento de organizações criminosas. É uma técnica que eu faço essa crítica no meu livro. Ela não pode... Hoje ela não é bem estruturada para isso. Né? Ela... você pegar um policial aqui da região, todo mundo sabe que o policial é policial. Eu lembro que no começo da minha carreira eu era delegado em Aparecida ainda. Aí eu tinha uma denúncia de uma farmácia que estava vendendo anabolizantes. Aí eu era mais novinho, botei uma camiseta regata, um oclão, cheguei lá, falei, bom, acho que ninguém me conhece aqui, vou ver se eu consigo comprar alguma coisa, né? Fiz uma ação disfarçada. A hora que eu cheguei lá, dei boa tarde pro vendedor, o vendedor já respondeu, boa tarde, doutor. Então, assim, já caiu por terra, né? Já caiu por terra. E hoje a gente sofre muito isso. Dorflex, eu creio. A gente sofre muito isso. Os policiais são conhecidos. Isso de um modo geral. Então, no meu livro, o que eu falo? Olha, as escolas e academias de polícia, elas têm que estruturar essa técnica. Então, a gente tem que ter grupos criados só para agentes infiltrados. É isso que eu ia perguntar. Existe uma formação para investigador ou não? Tipo, não. Vou entrar para a polícia para ser investigador. Todas as carreiras têm curso de formação. Delegado, investigador, escrivão, todo policial vai ficar ali pelo menos 4 meses na academia de polícia fazendo a sua qualificação, fazendo a sua formação. Vai aprender a dar tiro, abordagem policial, vai ter aula de inquérito policial, vai aprender a mexer nos sistemas, enfim, é bastante coisa, a carga horária é bem puxada. Então, todos têm essa formação na investigação policial e na atividade policial, de um modo geral. O que eu defendo é uma formação específica para agentes infiltrados. Show. Tá? E isso a gente não tem. Entendeu? Na minha visão, a gente tinha que ter um grupo específico que ficasse vinculado à cidade de São Paulo. E aí, poxa, eu preciso de uma infiltração aqui. Daí eu aciono a academia mesmo, de polícia e eles mandam um agente para que tenha o perfil da minha investigação, porque tudo depende. Claro. Sim. Né? Eu posso infiltrar um sujeito num órgão público, por exemplo. Ou posso infiltrá-lo numa organização voltada ao tráfico de drogas. Eu preciso de alguém que tenha um perfil compatível, sim, para esse tipo de infiltração. E hoje a gente não tem. Então essa técnica é pouco utilizada, sim, mas é possível. Valiosa, né? Irmão, e um delegado é um delegado por cidade? Como é que é
a separação disso aí? Aqui na cidade, por exemplo, você é o único delegado da cidade? Não, depende muito do tamanho da cidade. A gente aqui, por exemplo, hoje eu atuo, digamos que o meu cargo hoje como delegado é um cargo mais administrativo. Porque a gente tem uma delegacia seccional que é uma delegacia de gestão, de administração. Ela comanda todas as delegacias de uma região. Certo. Tá? Então, a Guaratinguetá é sede de uma delegacia seccional. Uhum. Então, você pegar ali a cidade de Piquete, Roseira, Putim, Aparecida, Cunha, Cachoeira Paulista, Canas, todas essas cidades estão vinculadas à delegacia seccional. Tá? Então, hoje... Eu sou delegado seccional assistente, né? Eu sou assistente do delegado seccional, sou também delegado corregedor aqui e eu também comando o setor especializado no enfrentamento aos crimes de corrupção, que a gente chama de SECOD. E aí é muito legal porque o SECOD de Guará é o primeiro setor especializado no combate à corrupção do estado de São Paulo. Começou em Guará e se expandiu para todos os estados. Hoje a gente tem SECODs em todos os estados, em todas as cidades do estado de São Paulo. Então, uma iniciativa nossa aqui de Guaratinguetá. Então, hoje a minha posição é essa. A delegacia seccional administra todas as unidades. Então, a gente que vai comprar precisa de papel lá para a delegacia de Aparecida, a gente vai comprar papel para a delegacia de Aparecida. Precisa mudar a cerca da delegacia, a gente que vai fazer tudo isso daí. Então, a gente faz toda a gestão de recursos financeiros, orçamentários, e de pessoal também. A gente, Lorena está precisando de mais policial, posso tirar a policial de Aparecida e jogar para a Lorena. Tá? Entendi. Então, essa é a minha posição. Guará é uma cidade que, por ser sede seccional, ela tem 3 distritos policiais. Tá? Então, a gente tem primeiro DP, segundo DP e terceiro DP. Para além disso, Guará ainda tem uma delegacia de investigação de entorpecentes, que é a DIZ, que também é uma delegacia especializada. Temos uma delegacia de investigações gerais, que é a DIG, e temos uma DDM. Tá? Então Guará tem todo esse núcleo da Polícia Civil, bem mais fortalecido. Porra. Se você pegar a cidade de Canas tem uma delegacia com um delegado. Acabou. Cidade de Putim, mesma coisa. Caramba. Uma delegacia com um delegado. Você vai para Aparecida. Aparecida é uma delegacia, não tem DDM, mas lá já temos 3 delegados. Uau. Tá? Então varia um pouco de cidade para cidade. Doideira. Lorena tem mais unidades. Lorena agora está com 2 distritos. É o primeiro DP, segundo DP, além de uma DDM. Lorena tem também uma delegacia de defesa da mulher. Francisco, nessa parte sua de inserção na polícia, você começou em São Paulo. Como que foi a sua vinda para o Vale do Paraíba? Foi fácil? É uma coisa que está à sua disposição? Para onde você quer ir? Eu quero ir para lá? Não foi fácil, né? E no meu concurso, o delegado geral, ele tinha muito essa visão, digamos assim, porque ele queria que os delegados formados ficassem na capital, como uma espécie de escola. Tá? Então, todo mundo que saiu da academia ficou, em princípio, em São Paulo. Aí, a gente fez uns contatos, né? A família tinha alguns contatos, a gente começou a tentar essas transferências. E aí eu consegui uma transferência aí, acho que também mudou um pouco a política lá da delegacia geral, e aí autorizaram algumas transferências, e aí eu consegui ser transferido para a seccional de Guaratinguetá. Como eu falei, eu fiquei um ano no 100º distrito, foi de fato uma puta escola para mim, aprendi muitas coisas até pelo lado doloroso, né? Várias lições. É difícil trabalhar em São Paulo, você tem uma ideia. No começo da minha carreira, eu fazia plantão de 24 horas. Tá porra. Tá? Então, ficava 24 horas na delegacia. Entrava às 10 da manhã, saía às 10 da manhã do dia seguinte. Só que os investigadores e escrivães de plantão, eles faziam plantão só de 12 horas. Eu tive uma passagem lá que a minha equipe de plantão, investigador, escrivão
entraram às 10, saíram às 10, eu acho que eles entravam às 8, eles entravam mais cedo, saíram às 20, e aí foram tomar cerveja do lado da delegacia, brigaram, um matou o outro. O que, que é isso, irmão? Você vê. Caramba, no primeiro aí, ano seu? No primeiro ano meu. E aí o escrivão que matou o investigador, e para mim foi muito emblemática essa história, porque o investigador, ele foi o primeiro a me receber na delegacia. Eu lembro que eu cheguei lá, ele, doutor, chamava Araújo. Você tem que prender o cara. É, ele já chegou se entregando. Ele já entrou na delegacia já se entregando, mas foi uma experiência. E aí a gente acionou a corregedoria, né? Porque daí quando envolve o policial, quem faz as diligências é a corregedoria. Mas foi algo bem impactante, né? Logo no primeiro ano, né? Então eu tive um caso de fuga de preso, enfim. Aí consegui me transferir para a seccional de Guaratinguetá. Inicialmente eu não queria trabalhar em Guará, então eu pedi até para ir para Cachoeira Paulista. Caramba. A minha transferência foi publicada para Cachoeira, mas aí chegou aqui a delegada seccional, à época, a doutora Sandra, ela falou, olha, eu preciso de alguém em Aparecida. Você topa ir para Aparecida? Top. Aí fiquei em Aparecida quase 5 anos. Nossa, bastante tempo. E foi aí que eu me encontrei realmente. A gente fez vários trabalhos lá em Aparecida, vários trabalhos relevantes, investigando tráfico de drogas, roubos de um modo geral, casos de corrupção na feira da cidade. Acho que a gente foi um dos primeiros a ter a coragem de mexer nesse ponto sensível da cidade de Aparecida, que é a feira. Sim. Então, foram trabalhos lá que me deixaram muito orgulhoso. E aí, em decorrência desse trabalho, mudou o delegado seccional aqui, e aí veio o convite para eu me transferir para a DIG, que é uma delegacia especializada, e era o meu grande objetivo. Sério? Estar numa delegacia especializada, a DIG é a delegacia mais estruturada da nossa região. A DIG é de drogas? Não, a de drogas é DIZI. DIZI. A DIG é Delegacia de Investigações Gerais. É basicamente homicídio e roubos. Um FBIzão. É. Os mais punk, né? A gente tem uma margem de atuação maior para investigar mais tipos de crime. É bem mais amplo. E como é mais estruturada, era onde eu queria estar. Daí eu fiquei também lá mais, pelo menos 5 anos, até que daí veio o convite para eu vir para a seccional para poder assistir aí o assistir no sentido de dar assistência ao delegado seccional, até por conta da minha carreira acadêmica, precisa muito desse conhecimento acadêmico na seccional. E hoje, você tem uma ideia, quando tem às vezes um conflito de atribuições entre dois delegados, o delegado da cidade de Aparecida acha que o caso tem que ser apurado em Guará. Daí, quando eles não se resolvem, vai para a seccional, quem tem que decidir, fazendo parecer, sou eu lá na seccional, em nome do delegado seccional, né? Então, toda essa parte mais técnica fica comigo lá, assim como a investigação de agentes políticos da região, que é outra coisa que eu me encontrei muito na minha carreira, que eu acho que esse enfrentamento à corrupção, ele é muito importante. Cara, eu acho que cada vez mais importante, né? A gente tem visto aí uma política manchada pela corrupção, né? Eu acredito que você, como essa especialidade que você tem alcançado, você não deve engolir muita coisa. E você deve saber de muita coisa. Isso que é o problema, né? Porque a pergunta que eu te faço é, uma andorinha só realmente não faz verão. Não tem como. Em lugar nenhum. Em lugar nenhum. Mas eu acho que a gente aqui no C-Code, até porque eu consegui formar uma equipe muito boa, e como eu sempre digo, não importa o que eu acho, né? Não importa o que eu saiba, o que importa é que eu posso provar. É isso aí. O delegado de polícia, ele não fala falando, ele fala nos autos, né? com base no conjunto probatório. Só que esse enfrentamento à corrupção, ele é muito difícil. Né? Por várias razões, é muito difícil você ter acesso às informações, são casos difíceis de serem investigados, existe muito conluio para proteger esses sistemas de corrupção, a máquina de um modo geral não ajuda. Então o nosso trabalho é um trabalho duro, que exige muita resiliência. Já me reuni com a minha equipe por várias vezes e eles chateados, porque realmente
muito complexo toda essa atividade. Os investigados são muito assessorados juridicamente, então a regra na polícia vai ter investigações, a maior parte das investigações, o investigado nem conta com um advogado. Agora, no C-Code, os investigados chegam muito bem assessorados lá, então tudo é muito questionado. O que tem que fazer com que o nosso trabalho se qualifique, e o nosso trabalho é qualificado. Então, as pessoas, irmão, elas falam que o serviço do advogado é achar brecha na lei, né? Isso. Essa é a verdade. E da parte de vocês, então, é também cobrir as brechas. É, e achar brecha no crime. Eu brinco na academia que a gente pega o pênalti mal batido. Porque o crime bem praticado é difícil da gente conseguir identificar a prova. Agora, bateu mal o pênalti, a gente pega. E é bom, é emblemático aqui na nossa região, porque hoje o C-Code, até pelo tempo que a gente tem, e é um dos C-Codes mais conhecidos, a gente recebe gente de tudo quanto é lugar do estado para conhecer a nossa metodologia aqui. Legal. Então, eu mesmo já estou há 5 anos, pelo menos, né, no C-Code, e quantos trabalhos a gente fez, né? A gente já investigou praticamente todos os prefeitos aqui da região, né? Não estou falando dos prefeitos atuais, mas os prefeitos das cidades, né? Uhum. Que às vezes atuais, às vezes passados. É uma varredura mesmo que faz. E o que é importante? A gente passa uma resposta. Olha, ninguém está livre de responder a lei. Uau. Entendeu? Já cumpri vários mandados de busca em prefeituras da região. Inclusive, teve um caso recente, né, cara, de envolvendo... Para falar a verdade, não sei se envolveu realmente o Júnior Filippo, né? Mas um parente dele, né? Acho que é sobrinho, alguma coisa assim. A gente até recebeu um cara aqui no podcast que a gente entrou nesse assunto, que, na minha opinião, da parte do Juninho, ele se precipitou muito, né? Porque ele entrou na mídia falando que não tinha nada a ver com isso e tal, tal, tal. E a gente debateu muito isso. Falei, cara, eu talvez me silenciaria, porque a briga não é comigo. Aí, no seu ponto policial, como é que você enxerga uma polêmica nesse nível, perto de uma eleição de prefeito ano que vem? Ô, Renan, é difícil para eu falar. Eu não gosto de comentar casos que a gente ainda está em andamento. Esse caso ainda... Você está nesse... Esse caso, a investigação é conduzida por mim. Caramba, irmão. A investigação é conduzida por mim. E como o caso ainda está em andamento, a investigação ainda está se desenvolvendo, né? O embrião, quando a polícia, eu digo, quando a gente realiza uma operação, essa é uma etapa mais pública de uma investigação. Porque para chegar nesse nível em que a gente vai cumprir mandados de busca, às vezes mandados de prisão, é sinal que a investigação já se desenvolveu de forma significativa, tá? E aí a gente realiza essas diligências para buscar mais provas que vão dar fruto aí a outros trabalhos, outras etapas de uma mesma investigação. Então esse caso ainda está muito embrionário. Eu prefiro não comentar. A título de curiosidade, irmão, isso chega, por exemplo, de uma federal, chega tipo de Brasília, um sinal? Eu acho engraçado, porque daí só para não perder o gancho, né? Porque quando a Polícia Civil aqui de São Paulo, por meio do C-Code nosso, da Seccional, fez esse último trabalho, né? As especulações a gente acompanha, porque o nosso trabalho é profissional. Claro. Entendeu? A gente faz tudo de maneira impessoal. Imparcial. A gente é imparcial, a gente não busca holofote, a gente é técnico. Tanto que se quiséssemos, de alguma forma, explorar esse trabalho na mídia, e foi um trabalho que repercutiu até no site da própria Polícia Civil. Uau. Né? Então a própria Polícia Civil divulgou, porque a gente internamente tem que passar as comunicações, mas veja que ninguém da Polícia Civil fez qualquer comentário, eu não fui dar entrevista. Justamente porque tem esse aspecto político e a gente não quer se envolver em qualquer questão política. A política fica para os políticos. O nosso trabalho é profissional. Uhum. Nosso trabalho é técnico. É o que a gente faz. E aí o que eu achei que chamou minha atenção só foi que talvez por envolver aí muitas informações de bastidores, surgiu que, olha, caso da Polícia Federal... Porque recentemente a gente teve um caso aqui da Isso Polícia Federal falar. Lá em Aparecida, caso que começou também com a gente aqui, por isso que eu destaco a importância do nosso trabalho. Legal. Esse caso que foi
essa diligência realizada pela Polícia Federal em Aparecida e Guará, pouco mais, já faz um pouco mais de tempo, né? Algumas semanas, não faz muito tempo também, mas é uma investigação que foi iniciada pelo Secund. Só que a gente avançou num ponto que começaram a surgir indícios de crimes eleitorais e crime eleitoral já é da seara da Polícia Federal. Acabou. E eu achei legal que pelo menos a Polícia Federal deu o método para dizer, ó, a gente está dando sequência num trabalho da Polícia Civil, o pouco que eu li sobre o tema, porque é outra coisa que eu sempre falo, a hora que a gente acaba a investigação, vira a página. Acabou. Eu não quero saber o que, que foi decidido na justiça ou não, já vou para o próximo. Não, a gente não é justiceiro, uhum. A gente é técnico. Eu falo muito isso para os meus alunos. A gente não pessoaliza. Isso. Não pode pessoal. O investigado não é seu inimigo. Tanto que as minhas obras, elas defendem a maior participação possível da defesa já na investigação. Uhum. A gente tem respeito pela defesa. De novo, a gente não é inimigo. Sim. A gente só é técnico. Acabou. Faço o meu trabalho. Por isso que eu sempre tive respeito aí fazendo o meu trabalho, porque a gente faz o trabalho técnico. E daí, nesse caso... Só para fechar, eu achei engraçado porque talvez pela influência desse episódio Aparecida, nesse outro caso já surgiu, de novo foi a Polícia Federal que está investigando. E uma vez me perguntaram, você tem a expectativa de ser promovido para a Polícia Federal? Como se a Polícia Federal fosse outro patamar. E não é, né? São só âmbitos distintos de atribuição. Né? Cada um tem a sua atribuição. A nossa é até mais larga do que a da Polícia Federal. E eu estou muito feliz aonde a gente está. E cada caso se inicia de uma forma, né? Você tocou no assunto aí, irmão. É interessante, porque foi uma parada que eu conversei também com o Capitão Wagner. Por quê? Hoje em dia, você deve acompanhar isso, tenho certeza. Parece que a polícia é mal vista como injusto. E matou fulano, matou ciclano. Parece que o mal realmente quer os mãozinhos da história. Você acaba sofrendo com isso também, principalmente você tá numa cidade pequena, você ser, então, né, de certo modo, um responsável por investigações importantes na cidade. Como é que você separa isso, irmão? O pessoal, o seu profissional, ou eu acredito que a sua bagagem te merece esse respeito. Eu tenho um clube de carro, não sei se você sabe, e a gente tem uma frase lá que é o respeito que impomos define o que somos. Talvez essa frase te defina. Legal, legal. Eu sou um homem de frases, né, Renan? Eu gosto muito de frases, essa frase sua é boa. Olha, a partir do momento que eu saí de São Paulo, né, como profissional de segurança pública e vim trabalhar na cidade onde eu cresci, porque eu nasci em São Paulo, mas cresci em Guará. Obviamente que você... está sujeito a se deparar com casos que envolvam pessoas conhecidas. Tá. Eu tenho um limite que são justamente casos que eventualmente possam envolver pessoas próximas a mim. Parentes, pessoas que têm vínculo de amizade muito próximo. E aí é óbvio que eu, até por uma questão de ética, eu não atuo nesses casos. Tá? Agora... Em outros tantos, você tem pessoas conhecidas, mas que eu não sou tão íntimo, não tenho uma relação e que eu tenho muita convicção de que a minha imparcialidade não está comprometida. E quando eu sinto que a minha imparcialidade não está comprometida, eu sigo tranquilamente no caso. E por conta disso, obviamente, que você cria várias inimizades. As pessoas não entendem. E um problema de eu atuar hoje no enfrentamento à corrupção... É que não é, quando você investiga um agente político, não é só o agente político que é atingido pelo seu trabalho. Várias pessoas que estão ao entorno desta célula política também sentem, entendeu? Então, você cria muito mais inimizades. O que pouco me importa, Renan. É isso. Porque eu digo que a gente é policial, eu como delegado, assim como o judiciário, a gente exerce um papel que eu chamo de contramajoritário. Porque muitas vezes eu discordo da lei. Muitas vezes eu acho que a lei não é boa em alguns aspectos. Por isso que eu hoje sou tão focado também na carreira acadêmica, porque no meio acadêmico, escrevendo, dando palestra, você auxilia na mudança da lei. Entendeu? Então você qualifica a nossa legislação. Uhum. Só que, como delegado de polícia,
não me cabe questionar a lei, eu tenho que aplicar a lei. Então, muitas vezes, pode passar uma falsa sensação de que, ó, tá vendo, a polícia não está fazendo papel, não foi feito justiça nesse caso, mas a gente simplesmente observou a lei. Então, eu digo que eu não estou aqui para agradar a sociedade. Então, eu sou muito convicto nisso. Meu papel como delegado não é agradar a sociedade. O meu compromisso com a sociedade é fazer cumprir a lei. Eu agrado a sociedade fazendo com que a lei seja cumprida. Perfeito. E muitas vezes, eu fazendo que a lei seja cumprida, posso desagradar uns, desagradar outros, mas é o meu papel. Eu tive um caso em Aparecida, muito emblemático para mim, que foi um sujeito embriagado. Ele matou duas irmãs. Isso, cara. Que brincava na porta da sua casa. Foi até um caso no Itaguaçu ali. Crianças? Duas crianças. Até hoje eu me comovo falando sobre isso, porque é dolorido pra gente. Que isso? Eu que sempre sonhei em ser pai, eu adoro criança. Então, você ver uma tragédia como essa atingir uma família é muito doloroso. Aí o sujeito foi detido, foi conduzido para a delegacia de polícia, foi preso em flagrante e no dia seguinte ele foi solto. Que isso? E ele tinha que ser solto. Por quê? Porque tudo indicava um homicídio culposo. Não há intenção de matar. Que não há intenção de matar. Foi um acidente. Ah, mas ele estava embriagado. Tudo indicava e ao final foi concluído isso. Até pela perícia. Você vê, a perícia constata, ele freia, ele tenta evitar o acidente. Foi super irresponsável, grave demais a conduta, mas a punição que estava muito, muito branda, o cenário normativo que precisava ser alterado para alcançar esse tipo de caso, mas era homicídio culposo, e o homicídio culposo não cabe prisão preventiva. Nossa, mano. Então o juiz no dia seguinte não tinha o que fazer, ele teve que soltar o investigado. E aí no dia seguinte veio a família conversei com os pais, eu senti a dor daquele pai, estava com a camiseta das meninas. Foram protestar na frente da delegacia, um monte de gente, é como se fosse culpa nossa, e não é. Ah, mas é culpa do juiz? Também não é, o juiz fez o papel dele. Tem um outro caso, até que acho que... Fran, só para em cima disso aí que você falou, você acha que talvez é um... Nesse caso, a lei poderia ser mais rigorosa, ou de fato era isso, tinha acontecido? Porque se teve um vídeo que estava viralizando na internet aí, era de um filme, o cara falando assim... Aí tem uma frase que ele fala, se o cara bebeu, ele assumiu o risco. Então, tipo assim, ele bebeu, ele teve culpa. Você acha que falta um pouquinho da lei, falando agora da lei em geral, ser um pouco mais rígida, um exemplo, como é nos Estados Unidos, um pouco mais rígida em cima das situações que acontecem? Olha, é difícil falar sobre esse caso. Sua pergunta é boa. Uhum. Porque ele é um caso muito técnico. Sim. Entendeu? E às vezes, quando é muito técnico, muitas vezes as pessoas não entendem e de novo, passa aquela falsa sensação de injustiça. Uhum. O que, que a gente vê nesses crimes de trânsito? O que se fala muito? Ah, ele bebeu, assumiu o risco. Não é por aí. Não é por aí. Esse assumir o risco caracteriza algo que é tecnicamente chamado de dolo eventual. Dolo é a intenção de dar causa ao resultado. Ele pode ser um dolo direto, quando pô, eu quero te matar, pego o revólver e dou um tiro. E pode ser eventual, quando você não quer diretamente, mas você assume o risco. No sentido... Eu vou praticar essa conduta, eu vislumbro a possibilidade de essa conduta dar causa ao resultado e eu atuo de forma indiferente a esse risco. Se acontecer, aconteceu. Em aula fala, é o chamado foda-se. Foda-se. Sim. Se morrer, morreu. Então, em regra, e isso juridicamente é muito fácil você identificar, em regra, o sujeito que faz uso de bebida alcoólica e vai dirigir um veículo automotor, ele é absolutamente irresponsável, é uma conduta absolutamente imprudente. E a imprudência é uma característica do crime culposo, não do crime doloso. Então, é óbvio que é uma conduta imprudente, mas, em regra, o sujeito que está embriagado, ele vai lá, entra no seu carro, liga. Será que ele diz, poxa... Daqui até em casa eu posso matar duas menininhas. Será que ele vislumbra esse resultado e fala, ah, se matar, matou? Então, assim, é muito raro
que você consiga comprovar que ele de fato assumiu esse risco. Você está falando de subconsciente. E a nossa legislação diz, em caso de dúvida, a dúvida favorece o réu. Isso. Em dúvida para o réu. Então, e aí, via de regra, eu realmente me convenço que não, não é caso de dolo eventual, mas sim do que a gente chama de culpa consciente. O sujeito vislumbra o resultado, vê a possibilidade de ocorrer, mas ele tem a convicção de que tem condições de evitá-lo. Então, em nenhum momento ele assume esse resultado. É impossível o sujeito pegar o carro e falar, mas eu quero uma, matar. Eu vou vislumbrando matar a pessoa e se matar, era matei, filha dele? Tanto faz. Não. As duas era, irmã, era, né? Eram duas. Estavam brincando no bairro ali, na porta de casa, e acabaram sendo vítimas. É até difícil falar isso aí, isso repercute aqui. Aí eu sempre faço questão de reiterar que os meus sentimentos, já faz mais de 10 anos, 15 anos, sabe? 15 anos não, porque eu estou com 15 anos de carreira, mas mais de 10 anos pelo menos. É, e certamente as dores do pai, da mãe, se estiverem assistindo, até hoje, eu divido esse caso aqui de tanto que foi marcante para mim, de tanto que foi doloroso para mim. Então não é que para mim é indiferente, não é. É um dos casos mais marcantes, porque foi muito doloroso e a gente fez o que era o nosso papel fazer. Você ia tocar altura. No assunto um outro caso aí que te marcou bastante também? É porque era, ilustra bem nesse sentido, né? Foi um caso que um sujeito matou a mulher. Aparecida também? Aparecida também. Caramba, Aparecida é curva de rio, né? Acontece um monte de coisa lá. Eu tenho tantas histórias que daí eu aproveito até em aula para contar, porque são histórias que juridicamente são muito interessantes. Teve um caso, muito rapidamente, se falou antes de contar isso, o cara estacionou o veículo, não puxou o freio de mão, o veículo, ele morava numa ladeira, a ladeira, o carro correu, atropelou e matou três senhoras. Meu Jesus! Lá em Aparecida também. Então, assim, outro caso que juridicamente é super interessante para discutir, mas acho que o cara não foi esse cenário. Já faz muito tempo também, acredito que não, porque foi culposo também. Que doido! É, acredito que não, mas uma tragédia também. Sim. A gente convive com tragédias na polícia. E você tem que ter muito o profissionalismo, né? Pra você não partir pra esse lado do sentimento. Exato. Né? Tem que ser técnico. Tem que ser técnico. Você não pode pessoalizar as coisas, você não pode... eu acho que eu sempre digo que a sensibilidade é importante pro policial. Pra você ter essa sensibilidade com as vítimas, até pra tratá-las da melhor maneira possível, pra que a vítima não seja revitimizada na delegacia, ou seja, maltratada, já está num cenário de vulnerabilidade, você vai lá e trata ela mal. Então, poxa, ter ali empatia é fundamental. Sim. Ter sensibilidade é fundamental. E, inclusive com pessoas presas e investigadas também. Porque é óbvio, às vezes todos nós estamos sujeitos a eventualmente praticar um crime, e aí eu pergunto para os meus policiais, que investigação você quer contra você? Você quer uma investigação que seja abusiva? Uma investigação que queira fazer justiça a qualquer peso, a preço? Uma investigação que vá às margens da lei? Nós não somos justiceiros. Bom, esse não é o papel da polícia. Então a gente é técnico. Se tem crime, a gente apura, identifica a autoria. Se não tem, a investigação serve para blindar. Juridicamente, eu tenho essa posição. A investigação, ela tem uma função de preservar. Ela vai servir de instrumento para evitar que eu seja processado injustamente. A investigação vai reunir o mínimo para que o Estado possa processar uma pessoa, porque na maioria das vezes a investigação fala, olha, não tem nenhum indício de crime aqui, morreu essa história. Acabou. Então a investigação preserva a pessoa. Então ela é um instrumento que garante também que um inocente não seja submetido aí a todos os ônus de um processo. Mas o que eu ia falar para você, Renan? Tive um caso também aparecido, sujeito que matou a mulher. Aí, ele mata a mulher porque ela ia deixá-lo, um caso clássico de feminicídio. Aciona a polícia militar vai até o local, passa pela rua. Eu sei que eu fui fazer o local também, os policiais falaram. Ele passa pela casa, o marido sai, ô polícia, é aqui. A polícia dá a meia volta, entra. É um cenário terrível. Porque ele começa a esfaquear a mulher no quarto, né, enquanto eles, né, na cama onde eles dormiam, ela foge, e daí vai ensanguentando a casa, ele recebe outros golpes e acaba
caindo no quarto ao lado. E aí fui até o local, né, fazer os primeiros levantamentos. O autor, ele é conduzido até a delegacia. E olha o cenário jurídico que eu enfrento. Nos termos do nosso ordenamento jurídico, só cabe prisão em flagrante quando você é detido pela polícia após a prática do crime. Quando você se entrega, tecnicamente é o que a gente chama de apresentação espontânea, não existe situação flagrancial. Então, tecnicamente, juridicamente, não era caso de prisão em flagrante. E aí, eu conversando com o preso e ele confessando o crime para mim, eu falei, ô rapaz, e ele estava acabado, porque ele amava a mulher, né? Jeito estranhíssimo de demonstrar amor, mas você sentia que de fato ele estava acabado. É obsessão, né? Aquele amor obsessivo, que se não é minha, não vai ser mais ninguém, mas tem amor ali. E óbvio que estava sentindo demais o que aconteceu. E aí, conversando com ele, eu falei, olha, pior, rapaz, que eu não, teoricamente, que eu não posso te prender. Ele falou, que é isso, doutor? Como assim o senhor não vai me prender? O senhor tem que me prender, eu matei minha mulher, pô. Você tem que me prender. E eu falei, meu, se eu soltar esse cara, ele vai se matar. Vai. Ele vai fazer uma besteira. Aí são duas vezes. E aí eu tive que fazer todo um raciocínio jurídico. Eu nunca tive uma prisão minha relaxada, né? Nunca. O que, que é o relaxamento de uma prisão? É uma prisão ilegal. Entendi. Porque acontece um crime, é levado para a delegacia, o delegado vai dar a primeira palavra, mas depois vai para o juiz. O juiz, ou ele fala, ok, a prisão foi legal, tá tudo certo, ou ele fala, não, a prisão foi ilegal. E aí o flagrante é relaxado. Quando fala que o flagrante é relaxado, é que o flagrante foi ilegal. Uhum. Falei, meu flagrante vai ser relaxado. Falei, vai ser a primeira vez. Existe um superior de você ou não, irmão? A gente tem administrativamente, mas a decisão é nossa. Sim. Cada delegado é autônomo na sua decisão, ninguém palpita. E aí, só que o juiz pode ter uma posição diferente. E aí foi pro juiz. O juiz não relaxou o meu flagrante, porque o bom da gente estudar bastante é que você consegue encontrar fundamento para muita coisa, quase tudo. E aí o juiz não relaxou o flagrante, mas ele concedeu liberdade provisória para o preso. Então, no dia seguinte, ele foi solto. A cadeia em Guará, a época era ali perto da Santa Casa. O que, que o cara fez? Saiu, se jogou em frente a um caminhão na Dutra. E não morreu. Caraca. E não morreu. Cara. Mas esse caso também foi muito emblemático, por quê? Se eu não prendo, e juridicamente, eu não deveria prender. Então, você imagina o recado para a sociedade. Ó, o sujeito matou a mulher, se apresentou, muito isso. O delegado não prendeu ele. Mas, juridicamente, não era para prender. E se o cara... Você solta o cara legalmente, por dentro de todas as leis, e o cara sai dali, se mata, e, às vezes, um advogado da família pode culpar o delegado. É, não, mas não ia ter qualquer vínculo para isso. Né? Mas eu não o liberei nesse dia porque eu vislumbrei essa possibilidade. Entendeu? Então, eu falei, olha... Você teve a sensibilidade ali, né? Eu tive essa sensibilidade, fui contra a minha convicção jurídica, né? Mas eu falei, é o melhor para a sociedade. Por isso que eu falo para meus alunos delegados, quando você está estudado, quando você estuda, você entende do assunto, muitas vezes você consegue, dentro da lei, chegar naquilo que você acha mais justo. Isso é muito importante. Muito. Porque cada um tem a percepção daquilo que é mais justo para aquele caso. E muitas vezes, aos olhos de quem está de fora, que não conhece os detalhes do caso, não vai saber. Mas eu estou vendo o que é mais justo. Qual vai ser o melhor caminho aqui? Seja convicto naquilo, né? Só que daí eu preciso usar o ordenamento jurídico, né, a meu favor para eu poder subsidiar essa decisão. Então, nesse caso, para mim foi muito claro. Meu, eu preciso prender esse cara. Que animal, cara. Daí, prendi e no dia seguinte só comprovou que eu estava certo. Eu lembro que o carcereiro ligou, doutor, o senhor é foda, matou a pau, é isso. O cara saiu daqui e se jogou em frente a um carro. Olha para você ver. E eu botei tudo isso no papel, o juiz já não... O juiz já mais distante... Entendeu? Não. Só vê papel, a frieza do papel. Você não olha no olho do cara. Isso, você não vê o que o cara faz. Você não vê o jeito, você não tem a mesma percepção. Animal.
E daí a frieza do papel, ele fez o que eu faria. Uhum. Soltou, não vislumbrando o que eu vislumbrei, e aí, por pouco, o sujeito não se mata. Irmão, a gente vai para uma área agora, eu quero saber um pouco mais da sua área acadêmica. Né? A gente já teve um barril de informação aqui da parte operacional da polícia, achei fantástico. Inclusive, quero fazer uma visita lá no... Não sei se eu posso. Opa, vai ser muito bem-vindo. De ir lá e ter uma noção daquilo, cara. O meu filho... A minha delegacia é muito administrativa, né? Então, é quase uma empresa. Você não vai sentir muitas diferenças, não. Mas o meu filho, ele queria muito ser policial, irmão. Mas muito. Vamos fazer a cabeça dele. Mas para ser delegado. Isso, vamos ser delegado. A verdade é essa. Para ser chefe. Da hora. E assim, irmão, área acadêmica, cara. Sempre teve no seu coração aquela professora da faculdade... Plantou a sementinha ali que depois você foi colher, ou o seu senso de justiça é tão forte, tão grande, que falou, cara, eu parado aqui, eu não vou fazer muita coisa. Eu vou ensinar essa galera como se comportar melhor. Não, isso nunca me moveu. Eu tenho muito disso no meu dia a dia. Como delegado, eu acho que eu posso ajudar muito. Né? Eu me meti, a gente falava aqui em bastidores, eu me meti... no comando do Itaguará, que é um clube aqui da nossa região, porque um monte de gente que me acompanha pelas redes sociais não conhece a realidade aqui da nossa região, né? Então, o Itaguará é um clube associativo da nossa região, um clube gigantesco, e eu me meti na gestão do clube justamente por não discordar com um monte de coisas que estavam sendo feitas lá. Então, eu tenho essa questão de engajamento mesmo, de, pô, tem alguma coisa errada, vamos tentar mudar, vou me envolver, vou tentar fazer com que as coisas evoluam, melhorem. E, como delegado, eu posso fazer muito isso na sociedade. O impacto que a gente tem na vida das pessoas é gigantesco. Gigantesco. Você devolver um celular para uma pessoa que só tem aquele celular, uma bicicleta velha, acabada, mas que para aquela pessoa você devolve... Já vi gente chorando na delegacia. Então, assim, o impacto muitas vezes não reverbera na mídia, mas faz toda a diferença na vida daquela pessoa. Então, a gente tem um lado social na polícia que é muito legal e que me realiza bastante. Né? Isso, sem dúvida nenhuma. Como professor, não foi isso que me moveu. Eu sempre fui muito comunicativo e, aos poucos, na faculdade, comecei a gostar desse lado, olhar com admiração para os professores. Quando eu comecei a fazer cursinho, essa admiração pelos professores cresceu ainda mais. Financeiramente é uma carreira também muito atrativa, era mais até. Hoje o cenário está se adequando às redes, ao boom das redes sociais. Então tudo isso acabou me levando para esse lado. E hoje, obviamente, depois de você se transformar de fato em um professor, você vê, poxa, não é nem questão de pô, vou ensinar as pessoas, não. É você ajudar na formação. Eu fui professor na Unisal, na graduação, por quase 3 anos, eu acho. Irmão, desculpa eu te interromper, mas precisa de uma graduação a mais do direito? Teoricamente não. Você tem muitos professores que não fazem pós-graduação, não faz mestrado, mas academicamente, quanto mais títulos você tem, melhor. Pedagogia, sei lá. Não necessariamente. Eu até fiz na própria Unisal mesmo, tive uma breve formação pedagógica, porque eu entrei na Unisal num processo seletivo, que foi raro, só aconteceu uma vez lá. Daí eu entrei nesse processo seletivo e nesse processo a gente teve uma formação pedagógica. Eu já tinha pós-graduação quando eu entrei na Unisal e daí depois eu fiz o meu mestrado. Tá? Uhum. E aí é óbvio, quanto mais você vai evoluindo academicamente, quanto mais título você academicamente fica mais forte. Daí entra livros escritos, artigos publicados, citações em tribunais, tudo isso vai te fortalecendo academicamente. Bom. Quanto mais qualificado, maiores são as suas alternativas de docência, de dar aula, de ser contratado. Os convites vão chegando, né? Os convites vão chegando. Mas tem muito professor que é brilhante e que não tem tanto essa pegada acadêmica de produção científica, não tem mestrado, não tem doutorado, então não é imprescindível. Mas para quem segue o magistério, é natural que você tenha esse engajamento bom. Todo acadêmico. E aí, como eu estava falando para você, e aí, hoje o que me encanta muito é de você
conseguir realizar sonhos também. Porque depois de um tempo eu cansei da faculdade, porque a Sério? Graduação é muito mais puxado. Porque daí você tem chamadas, tem correção de prova, conciliar tudo isso com a minha vida na polícia era mais difícil. Uhum. E hoje eu só dou aula em pós-graduação e em cursos preparatórios para concurso. Legal. Então você vira referência para muita gente. Para muita gente que quer seguir o seu caminho, para muita gente que quer ser delegado, que quer, sei lá, passar numa outra carreira. E quando você consegue virar referência, você consegue ajudar as pessoas a alcançarem um sonho, isso é muito gratificante. Demais. Hoje eu ouso dizer, eu sempre digo que eu sou um homem de frases, já falei vamos isso lá, aqui. Uma das frases que eu mais gosto, ela vai no seguinte sentido, diz assim, o mestre na arte de viver pouco distingue entre o trabalho e o lazer, ele sempre pensa que faz as duas coisas. Isso mesmo. E eu me encanto muito com a minha carreira de delegado de polícia. Embora eu não tenha crescido, quero ser meu sonho, ser policial, nunca. Era sempre muito engajado, gostava de filmes policiais, tinha arminha de brinquedo a vida toda. Mas eu falei, puxa, quero ser policial. Mas eu me encontrei muito na minha carreira. Uhum. Muito, muito. Como poucos, porque a carreira policial exige uma vocação. Porque a gente convive com as mazelas da sociedade. Né? O lado mais difícil do ser humano. Então, exige-se uma vocação. E eu achei que eu não descobriria algo que me encantasse mais profissionalmente, mas, de fato, hoje o magistério, eu ouso dizer, antes eu não tinha essa ousadia. Hoje, eu já chego a dizer que eu me encanto um pouco mais no magistério como professor do que como policial. Você já ouviu falar em Ikigai, irmão? Não. Ikigai. I-K-I-G-A-I. Foi feito um estudo numa cidade no Japão, esqueci o nome da cidade agora, que lá estariam os centenários, maiores centenários do mundo. E foi feito um estudo lá e descobriram a razão dessa longevidade. E tá muito ligado, cara, a quatro pontos específicos, a quatro esferas específicas. Você que tá em casa, você pode, depois que acabar o podcast, pincelar isso. Legal, querer saber. No YouTube, eu vou te mostrar uma imagem. Okiwawa, o nome da cidade. Okiwawa? Okiwawa. Okiwawa. O Ikigai, cara, é uma parada que faz muito sentido pra mim. Eu tenho um consultor hoje aqui na empresa, que ele pratica esse Ikigai, né? Ele ensina a gente a fazer esse Ikigai. Principalmente achar o nosso Ikigai. Eu já te falo de cara que você está vivendo o seu Ikigai. E é bacana porque assim, hoje eu vivo meu Ikigai também. Então eu não trabalho praticamente, né? Então eu atendo pessoas, eu ajudo as empresas, eu faço um marketing, eu faço um design. Isso para mim não é trabalho. O maior prazer do mundo é sentar ali no computador, às vezes fazer uma identidade visual, é receber um cliente, fazer o que a gente está fazendo para você, principalmente. Ajudar ele a se posicionar de uma forma diferente, mais profissional. Impactando na vida das pessoas, né? Vê se faz sentido para você, irmão. Olha que legal, cara. Posso pegar? Olha primeiro as partes de cima, depois você lê as intersecções. Então, as intersecções estão ligadas à missão, aquilo que o mundo precisa, aquilo que você pode ser bem pago, aquilo que você tem um dom. Entendeu? Sensacional. Então, cara, talvez nunca fez tanto sentido para você. Vou postar isso daqui depois, viu, Renanzão? Ótimo, irmão. Muito legal, porque é exatamente isso, né? Exatamente isso. Você descobrir o que você gosta de fazer, você descobrir a sua inteligência, que eu gosto de falar como inteligência, porque as pessoas falam muito em talento, e o talento nada mais é do que uma inteligência. Sim. Entendeu? O Neymar é bom de bola porque ele é inteligente para jogar bola. Igual o Messi. Entendeu? Igual o Messi. É uma habilidade especial, isso. É uma inteligência. Para mim, tudo é inteligência. E você consegue desenvolver as suas inteligências. E cada um tem a sua. Eu sou uma anta em matemática. Pronto. Eu sou absolutamente avesso aos números. E hoje, de um modo geral, a referência que a gente tem de inteligência é com números, né? Isso, cara. Ou é números ou é cultura. Isso. Então a cultura tá, o sujeito é culto e inteligente. Não é. São várias as formas de inteligência. Uma inteligência que para mim é das mais relevantes é a inteligência interrelacional, uhum. A inteligência do carisma, entendeu? Então tudo isso ajuda demais e você consegue desenvolver as suas inteligências. Então quando você primeiro identifica a sua inteligência,
você consegue impactar a sua vida e das pessoas que estão ao seu redor com aquilo que você é bom para fazer. Acabou. Você ganha dinheiro com isso. É algo que dificilmente não vai te trazer um retorno e uma felicidade significativa. Sim. Né? O Nietzsche, em outras palavras, Nietzsche fala, ó, demora o tempo que você precisar para descobrir qual é a sua praia. Né? Com outra palavra, porque no livro, um dos livros mais difíceis que eu já li e reli algumas vezes, porque é difícil, que assim falou Zaratustra, né? Um livro muito difícil do Nietzsche. Com outras palavras, a ideia é essa. Demore o tempo que você precisar para descobrir qual é a sua praia, aquilo que você é bom. Quando descobrir, não recue sob pretexto algum. Né? Então, é que para trás nem para pegar impulso. Tipo isso. Então, eu digo que eu, quando eu estou em ambientes como esse, eu estou aqui num bate-papo com você, em ambientes de comunicação, na sala de aula, depende, quanto mais gente numa sala de aula, num auditório, sei que tem para TV, quanto mais gente, mais motivado eu fico. Porque eu me contamino. Eu entro numa sala de aula lotada, esse final de semana a gente vai ter um evento, eu vou participar de dois grandes eventos em São Paulo, dando aula. Eu entro pegando fogo, Renan. Estouro. Eu entro pegando fogo. Porque o meu tesão de estar ali, a minha alegria de estar ali, aquilo lá. E aí, quando você está com esse espírito para fazer qualquer coisa, a tendência é que você faça muito bem. Acabou. Entendeu? E aí, quando você ganha dinheiro com isso, aí você fala, meu Deus do céu. Achei. A vida é incrível. Zerei a vida. A vida é incrível. É lindo, a vida, cara. Irmão, se a gente for falar um pouco do Francisco pessoal, cara, você chegou a sofrer uma repelência de pessoas, de amigos e distanciamento pro seu cargo, por alguma coisa nesse sentido, até mesmo às vezes namoradas não quiseram, rola isso? Cara, o que eu percebo muito, primeiro, existe um respeito muito grande ao cargo, sobretudo, o que eu acho natural e vejo com bons olhos mesmo, porque é o mesmo respeito que eu tenho com qualquer autoridade pública. Existe, ao lado desse respeito, um receio de alguns, né, o que faz com que a gente, por vezes, também conviva com bajulações facilmente identificáveis e que, para mim, faz parte do jogo também, não vejo como um problema. E, sinceramente, perder relacionamento, criar inimizades, o que ocorreu é por conta de trabalhos específicos. Tá? Então, sim, já tive prejuízo em algumas relações de amizade, né, por conta de trabalhos que eu conduzi, mas é algo que eu entendo que faz parte do meu trabalho. Eu nunca vou deixar o meu trabalho para segundo plano, eu nunca vou deixar de ser profissional. Como eu falei, se eu não me sentir confortável para conduzir um trabalho por conta da relação que eu possa ter com a pessoa investigada, eu vou sair fora. Se eu não sentir isso, e muitas vezes eu me vejo como uma pessoa certa para fazer o trabalho. Né? Esses dias eu estava vendo uma entrevista do Romário, ele falou, olha, eu só passava a bola quando eu achava que era impossível fazer o gol. Quando eu achava que tinha uma mínima possibilidade, eu não passava a bola, porque eu sei que ninguém ia fazer melhor do que eu. Perfeito. Então, eu vejo muito isso. Em muitos casos, eu podia até passar a bola, mas se eu passar a bola, não vai ser feito igual eu. Uhum. Então, eu prefiro fazer. Muito bom. Até porque eu tenho uma equipe espetacular comigo hoje. Entendeu? Que é formado o delegado, o delegado trabalha com a equipe. O delegado trabalha com a equipe. O escrivão, é o investigador? O escrivão, dois investigadores de polícia, um outro delegado que também ajuda as nossas investigações mais complexas. Então a gente tem um time muito forte, muito coeso, discreto, profissional. Isso no Secode, né? Que é um trabalho que realmente repercute de um modo geral na nossa região aqui. Então, se hoje os nossos trabalhos são bem realizados, é porque eu tenho uma grande equipe. Sim.
sozinho. Eu sou só uma pontinha ali, porque quem faz a diferença mesmo nas nossas investigações é a minha equipe. São os policiais que estão ao meu lado ali, escrivão, os dois investigadores. A minha equipe é espetacular. Pessoal que eu confio plenamente, são muito dedicados. O meu trabalho é conter, por vezes, ou a empolgação ou a frustração. Porque a gente tem que conviver com as frustrações. É muito difícil a gente chegar em determinadas pessoas, a gente conseguir esclarecer determinados casos. Então, muitas vezes, isso é muito comum na vida policial. Você encerra uma investigação com aquela sensação, pô, esse cara é culpado. Mas não importa o que eu ache, o que importa é o que eu posso provar. Acabou. E muitas vezes a gente não vai conseguir provar. Porque o próprio sistema, que eu falei, a lei é ruim. Em vários pontos a lei é ruim. E dificulta a nossa vida. Uhum. Uma coisa, Renan, sendo muito honesto aqui, correndo até o risco de deixar o pessoal chateado. Mas o juiz, quando ele pega um caso em que temos ali um homicídio, ou um caso que envolva um traficante de drogas, ele olha esse caso de uma forma. Agora, quando envolve uma grande figura da cidade, ele vai olhar com outros olhos. Isso se ele próprio não tiver um vínculo com a pessoa investigada, porque do mesmo jeito que eu sofro aqui, sim, a gente tem aqui, na verdade, promotores e juízes com muito mais vínculo, porque são bem mais velhos do que eu. Sim. Entendeu? Bem mais velhos também não, né? O pessoal vai achar que eu tô chamando a turma toda de velho, mas são, a gente tem aqui magistrados e promotores que já estão há anos aqui. Eu trabalhei, e aí faço até questão de citar aqui uma grande referência, que foi o Dr. José Benedito, brilhante promotor, conhecido e foi um cara que a gente teve alguns embates no início. E foi bom porque a gente, dois bicudo, a gente acabou se acertando em determinado momento, desenvolvendo o trabalho. É um cara que eu sempre respeitei, mesmo dentro das divergências. E eu acho que o caso dele é bem ilustrativo, né? Porque assim, quando eu estava ainda estudando direito, era um estudante de direito, ele já estava aqui atuando como promotor. Muito bom. Então tem muito mais raiz. Sim. Do que eu. Então, isso é bem... E óbvio que os vínculos surgem também. A experiência conta muito nessa área sua, né, cara? Renan, eu, desde que eu comecei com a minha carreira como delegado de polícia, eu sempre ouço os meus policiais. Eu entrei para a polícia, quando eu vim para Aparecida, eu tinha um investigador aqui que ele tinha de carreira mais tempo do que eu tinha, mesmo tempo que eu tinha de idade. Olha isso. Então, assim, o policial, o delegado que não tem a humildade de saber ouvir a sua equipe, porque infelizmente tem muita gente que quer ser só autoridade. Tem um ego gigante. Tem gente que, eu sou autoridade aqui, quem manda sou eu. E não só entre delegados, mas em qualquer carreira, qualquer empresa, enfim, qualquer ramo. Mas eu não. Eu sempre soube ouvir a minha equipe. Ainda hoje. Eu sempre pergunto, qual a sua opinião? Os meus dois escrivães que eu tenho hoje na seccional, porque eu sou delegado corregedor também, o meu escrivão tem muito mais experiência que eu em corregedoria. Uau. Então eu sempre ouço ele. O que você acha? Qual a sua opinião? Então a gente tem que saber ouvir. Isso é uma virtude que eu acredito que eu tenha, que é saber ouvir. Sim. Pelo menos no ambiente profissional. Talvez na vida pessoal precise desenvolver mais isso. Eu falei assim, o cara lá não ouve ninguém. Pô, imagina. O pessoal que está assistindo você aí que vai conseguir comentar aí embaixo. Comenta aí, já entrega ele aí, pessoal. Irmão, a gente vai por uma... Já na finaleira dessa conversa, né? Uma conversa fantástica. E eu tô adorando. Espero que você esteja adorando também. Nem tô vendo o tempo passar. Exato, cara. Eu acabei de bater o olho aqui. É 1h10 da tarde. Caceta. E eu tenho uma pergunta que tá, cara, matutando aqui na minha cabeça. Eu recebi um cara aqui, que ele acessa... Não sei se eu vou poder falar isso. Eu recebi um cara aqui que ele acessa algumas informações na internet de uma maneira obscura, vamos falar assim. Não conta muito pra mim, não. Isso. E ele me falou, cara, do posicionamento de alguns políticos no Brasil. A influência que eles têm com coisas fodidas, pesadas.
E você trabalha justamente na corregedoria disso. É, você tem medo disso? Já passou por uma situação delicada? Porque as pessoas falam que o nosso Brasil é comandado realmente pela política. Ponto final. Então imagina o tamanho da sujeira que não tem por aí. Por que, que eu estou falando isso também? Já tive uma vida política, já frequentei muitas reuniões, já fui candidato a vereador lá em 2006, há muito tempo atrás. Então, já... Guará ou Aparecida? Guará. Né? Guará. Já tive envolvido muito na política. Então, já vi muita coisa. E a minha pergunta é, cara, caramba, corregedoria, você vai caçar esses caras mesmo e tal? Já sofreu, já, sei lá, recadinho na hora que você foi abrir o carro? Já teve uma parada assim? Renan, primeiro um esclarecimento. A minha atividade de delegado corregedor... É dentro da polícia. É dentro da polícia. Show. Entendeu? Então, o delegado corregedor investiga crimes eventualmente praticados por policiais ou transgressões disciplinares, tá? Fora do âmbito criminal. Perfeito. Mas, no SECOLD, aí sim a gente investiga agentes políticos. Tá? Então, qualquer suspeita contra qualquer prefeito, por exemplo, da região... Quem conduz a investigação via de regra sou eu pela delegacia seccional. E é até interessante, porque quem supervisiona não são os juízes daqui, nem os promotores. Ministério Público? Não, nem juiz, nem Ministério Público daqui. É tudo por São Paulo. Uau. A investigação que envolve prefeito, ela é supervisionada pelo Tribunal de Justiça e pela Procuradoria de Justiça, que é o Ministério Público numa segunda instância, e o Tribunal de Justiça é o Judiciário numa segunda instância. E aí só a investigação que segue aqui com a gente, mas sempre sob a supervisão do Tribunal de Justiça. Então, essa é mais uma das especificidades desses casos em que a gente atua. Né? Uma coisa é uma decisão que dependa do juiz daqui, outra coisa é uma decisão que dependa do tribunal lá em São Paulo. E, obviamente, que os agentes políticos têm muita força. A política move o mundo e vários interesses. E é óbvio que a partir do momento que você começa a enfrentar esse tipo de coisa, você está sujeito a algumas retaliações. Né? Eu sempre tomo muito cuidado, e aí o pessoal, por exemplo, vive me perguntando, até agora você começou a puxar isso para baixo, achei que você fosse nessa linha também. Porque o pessoal vem e fala, você não vai, você tem que sair para a política, não sei o quê. Eu sempre digo, conversou, né? Mas eu sempre digo que eu não vou dizer que nunca, mas eu não tenho pretensões políticas até para blindar todo o trabalho que a gente desenvolveu aqui, porque para não correr o risco de acharem que amanhã ou depois o trabalho que foi desenvolvido por nós aqui teve algum viés político, alguma perspectiva política, então eu acho que eu devo isso à minha instituição, ao meu cargo, acho que é um compromisso que eu tenho com o meu trabalho. Então, isso é muito, muito claro para mim nesse sentido. Só que esse enfrentamento, ele tem um ônus. Né? Sempre tem um ônus, porque, primeiro, sempre cria-se a ideia de que, olha, está querendo exercer uma influência política, tem algum interesse. Fascismo. Porque as pessoas pessoalizam isso, entendeu? E quem convive de perto, mesmo investigado, sabe que a gente está ali como profissional, sabe as razões. Então, eu também fico muito tranquilo com relação a isso. Agora, a gente já viveu um período em que cada prefeito tinha um delegado para chamar de seu. Né? Isso foi mudando com a nossa legislação e eu mesmo há anos incomodando muita gente politicamente forte aqui, eu nunca tive qualquer problema. Né? Então, em termos de ameaça, assim, a única, acho que uma ameaça mais grave que eu tive envolveu uma investigação que estava ligada ao tráfico de drogas. Então a gente pegou um pessoal forte aqui do tráfico e aí surgiram algumas informações no sentido de que poderia haver uma certa retaliação e tal. Mesmo na época daquela investigação nossa na Feira de Aparecida, juntou tudo numa coisa só e foi uma coisa que envolveu não só eu, mas também a juíza da época, a promotora que atuava na época. Talvez tenha sido o episódio mais sensível, digamos assim. Porque, de um modo geral, Renan, o policial que é correto, o criminoso que é mais perigoso, que
pode se valer mais de violência. O criminoso respeita, porque o bom criminoso, né, se é que dá para fazer, ele sabe que o trabalho do policial é combatê-lo, entendeu? Então ele também não pessoaliza a ponto de tentar de vislumbrar alguma retaliação. Até porque eu sempre digo isso para os delegados novos. O delegado que atua de acordo com a lei, ele é bom para o criminoso. Porque primeiro que ele não vai dobrar a lei para tentar prendê-lo, vai jogar dentro das quatro linhas, o que é bem mais difícil. Então, responsabilizar o autor de um crime dentro das quatro linhas é mais difícil se você der uma flexibilizada. Então, o delegado que é correto já vai jogar nas quatro linhas. E a hora que você pega o criminoso, o cara sabe que você vai garantir todos os direitos dele, você vai dar o tratamento bom, e ele quer, a hora que ele entra no sistema, ele quer ser bem tratado. Acabou. Também. Ele não quer ter os seus direitos violados. Então, para ele também, para o criminoso também é importante ter um profissional com essa pegada do outro lado. Agora, o lado político, acho que sobretudo, talvez acho que eles atuem, as percepções que eu já tive na minha vida aqui, é atuar em bastidor, dentro da própria polícia, tentar de alguma forma mexer, ó, vamos tirar o Senine daqui, vai vamos tentar... Melhor. É, porque tirou daqui, fica tranquilo, ele tá aqui pegando meu pé, tira ele daqui. Teve muito isso historicamente, aquele delegado tá enchendo meu saco, tira ele daqui, manda para ele lugar. Então, mas hoje a nossa instituição, Polícia Civil, é muito forte nesse sentido. Top. Entendeu? E eu tenho muito respeito dentro da instituição também, né? Sou professor concursado da Academia de Polícia, passei em primeiro lugar, dou aula em todos os cursos de formação, levo o nome da Polícia Civil em várias palestras, porque eu já dei aula em praticamente todas as escolas e academias de polícia do Brasil, incluindo a Escola Superior de Polícia lá no distrito, lá em Brasília, né, que é a escola da Polícia Federal. Então já participei de vários eventos, o nosso trabalho aqui é muito sério em todos os aspectos. Eu participo da criação de vários atos normativos internos da Polícia Civil. Então eu tenho todo um engajamento institucional que também faz com que, opa, não é tão simples mexer comigo por aqui. Então, mas não é só por conta de mim, mas eu acho que esse é um espírito republicano que hoje a gente tem na nossa Polícia Civil. É muito difícil que algum policial sofra qualquer tipo de retaliação por fazer o seu trabalho. O seu trabalho, exato, cara. Irmão, queria muito agradecer a sua presença. Foi fantástico esse tempo que a gente passou junto aqui. Espero que você tenha gostado de verdade, tá? Eu sempre deixo para essa finaleira aqui, né, Vinicião, esse espaço aberto pro meu convidado, tá? Pra você falar o que você quiser, pra você dar o recado. Eu achei muito legal, Renan, porque achei que foi um papo foi bem focado no meu lado profissional. Foi uma aula, né? Vamos falar a verdade. Em certos pontos foi técnico demais, sim. O que eu procuro me esquivar, porque fica chato. Né? Mas se não foi chato para vocês que não são da área, talvez quem esteja nos assistindo também... Sim. Que a gente está ranqueando aí também os melhores podcasts feitos aqui. Não, fico lisonjeado, porque em determinados momentos eu achei que estava muito técnico. Né? E você joga a parte técnica para o professor, ele começa a falar. Só que eu sei que não é um cenário para isso, muitas vezes não é um ambiente para isso. Então, quando eu vou em podcast, geralmente acaba saindo um pouco mais desse lado. Mas eu achei legal, porque a gente conseguiu levar de uma forma que a gente trouxe casos que eu atuei, casos práticos, histórias legais. Eu tenho vontade, por exemplo, de escrever um conto sobre casos policiais que eu atuei. Assim, porque realmente você pega muita história. E também acho que a gente conseguiu trazer alguns esclarecimentos técnicos, que acho que é relevante para a comunidade aqui, nossa, da região, mas hoje em dia a internet alcança... O alcance é muito geral, né? Então, para todo mundo que possa nos assistir. Então, eu me diverti muito também aqui, acho que foi muito legal. Espero que quem esteja assistindo também tenha gostado, porque ainda deixou um gostinho de quero mais aí para umas próximas. Exatamente. Porque, via de regra, falo muito também de uma outra parte da minha vida que a gente mal falou aqui, e eu achei que essa abordagem foi muito legal, focada na carreira mesmo. Me senti, porque eu sou muito convidado para
para podcasts policiais, papo de polícia, tem, sempre tem muita coisa. E eu achei que foi muito essa pegada, e é uma pegada que eu acho que realmente traz um entretenimento legal. Sim. E eu nunca tinha tido uma participação com essa pegada, então foi muito legal. É, e, poxa, como palavra final, só dizer que para mim é um privilégio poder estar aqui com você, com todos que te assistem, que te acompanham. Eu adoro me comunicar, poder trazer um pouquinho daquilo que eu penso, da minha ideologia, do meu trabalho, tentar instigar as pessoas que estão aí do outro lado, de alguma forma, seguir um caminho policial ou trazer qualquer coisa que faça com que a pessoa queira evoluir, se qualificar, melhorar de um modo geral. Eu tenho toda uma pegada também para o lado filosófico que hoje a gente não desenvolveu aqui, mas que eu acho muito legal também. Então, ter a chance de participar de programas como o seu, eu acho que é até a chance de dividir um pouquinho da gente, um pouquinho do nosso lado, e de alguma forma instigar as pessoas a querer seguir um caminho bom. Sempre quando a gente tem a chance de fazer isso, é muito legal. Então, prazerzaço. Eu acredito que talvez as pessoas que te conheçam até estão te conhecendo um pouco melhor hoje através desse bate-papo, e quem não te conhecia, tenho certeza que você ganhou alguns admiradores aí futuramente, tenho certeza disso. E, cara, você é um cara fantástico, prazer estar me relacionando com você profissionalmente. Você está numa parceria boa aí, né? Estou tendo esse privilégio. Tenho certeza que vai ser muito boa, já está sendo muito boa. E é só o começo disso tudo. Meu irmão, mais uma vez, muito obrigado. Você que ficou até aqui esse momento, muito obrigado, de verdade, não é para qualquer um, né? Eu tenho certeza que se você começou esse podcast, você ficou até o fim, porque foi realmente um bate-papo instigador e curioso, e teve uma linha bem dinâmica, e eu agradeço de verdade. Se você gostou, deixa o like, tá? Inscreva-se no canal, embaixo aqui vai estar a rede social do Francisco, tá? Você pode acompanhá-lo e admirá-lo com o que ele tem feito lá nas redes sociais, tá bom? Eu tenho certeza que vai ter a volta aí do Francisco Cennini para a gente abordar as partes dos livros que ele escreveu, a parte disso que ele inspira mais pessoas. Então, tenho certeza que você vai ver essa carinha aí futuramente também, tá bom? Meu muito obrigado, esse foi mais um podcast do Renan, e valeu. Tamo junto, viu? Valeu.